Eu votei! Como é que é? Se tu estás a ver isto, muitos parabéns, hein? Os teus olhos funcionam, grande coisa. Isso não faz-te uma pessoa muito importante. O que faz-te uma pessoa muito importante é tu votares no dia 16 na lista D. Porque a lista D? Phonics, lista D. She wants the D. Já sabes. Bota na lista D. Olá, chamo-me Rogério Samora, sou ator e apoio a lista D da Escola Secundária Júlio Dantas em Lagos. Dia 16, vota D. Defendo o que é teu.